Lúcio! Onde ele está? Onde está o Lorde Shimura? Sugar Doxon Pahimu! Tenegue! O samurai Erbaik chegou. Covarde! Tio! Estou indo! Jin! Depressa! Samurai no Ho! Tio! Sabia que viria, garoto. Seu pai teria orgulho. Vivo para servi-lo, senhor. Temos que ir. Ainda não. Kotunkan está indo ao norte conquistar Toyotama. Ele deixou guardas aqui. Mas não será um páreo para dois samurais. Vamos retomar o castelo. Cantarão sobre nossa vitória. Sakai, vamos atrair eles. Estou com você, senhor. Sei. Senhora Masako, sobreviveram. Graças ao seu sobrinho. Ele insistiu para salvarmos você.
Achei que seria impossível, mas fico feliz por estar errado. É bom se acostumar, Sensei. Fico feliz em vê-los. Já perdemos amigos demais. E parentes. O Lorde Adachi morreu com honra, Sra. Masako. Nos vingaremos por ele e por todos que morreram por Tsushima. Tem mais vindo! Vamos enfrentar eles, juntos. Pelos guerreiros mortos de Tsushima! Sra. Masako! Tire nele, Sensei Ishikawa! Não sobretudo! Dá um ataque, Lord Sakai! Todos lutamos bem. Todos conseguimos. Nós. O castelo é nosso. Você nos levou à vitória, senhor. Com a sua ajuda, Jim. Juntos, vamos destruir o espírito dos mongóis e fazer Khotun Khan se ajoelhar. Venceremos a guerra como samurais. Você tem uma casa incrível! Não vai me convidar para entrar? Seu povo está cansado, com fome e frio. Abra os portões e salve-os! Prometeu comida aos meus homens. Mereça. Deixem que entrem! Nos ajude! Seu tio está atrás de você.
Ouvi que o Khan tomou o castelo. Nunca devia ter confiado no Oriusor. Ele enganou todos nós. Achei que você ia embora. Eu também. Vamos falar com meu tio. Ver uma recompensa para você. O Lorde Shimura está no Tenshu.